ano novo, novos sonhos, novos objetivos e os mesmos boletos de sempre. Logo nos primeiros meses do ano, os brasileiros se deparam com gastos inevitáveis do período. E para você não ser pego de surpresa, fica comigo que eu te conto direto ao ponto como se organizar com os gastos deste início de 2022. Para muita gente, a virada do ano é um momento de renovação, mas também pode ser de surpresas desagradáveis para quem não se planejou financeiramente. Se este é o seu caso, é hora de correr atrás do prejuízo e se preparar para pagar os gastos ainda dentro do prazo. A seguir, veja a lista das despesas e as principais informações sobre cada uma. Assim você garante que não esqueceu de nenhum item. O IPTU, Imposto sobre Propriedade Predial e Territorial Urbana, é um tributo anual que afeta todos os proprietários de imóveis e terrenos do país. O IPTU é de responsabilidade dos municípios, por isso as prefeituras é que determinam seu valor. Apesar de ser cobrado todo ano, o IPTU pode ser pago ao longo de vários meses. Em São Paulo, por exemplo, em até 10 meses. Quem opta por pagar à vista tem desconto de, em média, 3% no valor, podendo ser maior ou menor de acordo com o município. Os boletos para pagamento são enviados pelas prefeituras no início de janeiro. Eles podem ser pagos em caixas eletrônicos, caixas de banco ou internet. Quem tem carro também tem contas para acertar no início do ano. O IPVA, Imposto sobre Veículos Automotores. Ele incide sobre os veículos e é cobrado anualmente. O IPVA pode ser pago em até 3 parcelas ou à vista. Se o contribuinte escolher pagar à vista em uma única parcela, ele pode ter desconto no valor, definido pelo governo de cada estado. A data de vencimento de cada parcela varia de acordo com o número final da placa do veículo. Você pode conferir qual é do seu carro no site da Secretaria da Fazenda do seu estado. Outro gasto que os donos de veículos têm é o DPVAT, Seguro de Danos Pessoais Causados por Veículos Automotores Terrestres. Ele é um seguro obrigatório que o motorista deve pagar e que indeniza as vítimas e famílias no caso de um acidente de trânsito, invalidez permanente, morte e reembolso de despesas médicas, por exemplo. Ah, e mesmo que você contrate um seguro particular para o seu carro, que cubra roubo ou furto, por exemplo, é muito importante ficar em dia com o DPVAT, pois ele é uma das exigências para obter o licenciamento do carro, anual e obrigatório. O DPVAT deve ser pago sempre em parcela única e sem desconto. Lembrando que os boletos de pagamento não são enviados. O motorista pode fazer a emissão no site da seguradora líder, a responsável por ele. Além das mensalidades normais, as escolas particulares costumam cobrar no início do ano uma taxa de matrícula. Geralmente não há muito espaço para negociação nesses valores, mas existe um outro grande gasto no início do ano em que os pais podem ter mais controle: a lista de material escolar. Pesquisar os sites e lojas com preços mais baixos, comprar em maior volume para ter mais descontos e aproveitar materiais do ano anterior são boas práticas para economizar. O que também pode ser mais barato é se juntar a outros pais para uma compra coletiva. Este pode ser um ótimo momento para exercer a criatividade e personalizar materiais antigos ou até mesmo comprar itens mais simples e com preço menor e deixar eles com a sua cara. Por último, mas não menos importante, vale prestar muita atenção aos itens pedidos pelas escolas. Materiais de escritório, higiene e limpeza, por exemplo, são proibidos e não devem constar na lista dos estudantes, segundo o PROCON. Quem nunca parcelou uma compra de Natal ou Ano Novo e deixou para pagar as contas só no ano seguinte? São gastos um pouco maiores que o normal. E tudo bem deixar para pagá-los no começo do ano, desde que você realmente pague. É importante que eles estejam no seu planejamento financeiro. Priorize quitar esses gastos no mês de janeiro ou fevereiro, assim você se livra deles logo. Todo seguro contratado, seja ele de vida, de veículo, para celular, de casa ou qualquer outro, sofre renovações anuais, que acontecem justamente no início do ano. Vale ficar de olho na sua apólice para ver se isso vale para você. E já sabe, se a resposta for sim, se planeje para arcar com essas taxas. E aí, gostou desse vídeo? Então não esquece de deixar seu like e contar pra gente nos comentários o que mais você gostaria de ver no nosso canal durante o ano. Até mais!